Pessoal do Cordas e Música, um tema para o violão blues, né? É incrível, do Ray Charles, né? Georgia on My Mind. É um blues, né? É assim, ritmo de blues, sentimento de blues, etc. Como se esse etc fosse pouco, né? Quer dizer, é um blues daqueles que tiram o coração, né? Agora, é um pouco ele mais elaborado harmonicamente, né? Tem umas cadências aqui super bacanas, né? E a gente pode até comparar com a música pop, enfim, porque ele toca primeiro no, na tonalidade de sol, depois ele vai fazendo a cadência de blues, tudo bem, depois ele vai para o relativo menor, né, na segunda parte, né? Então, música pop, jazz, enfim. Então, é um blues que vai sair um pouquinho, vai fugir um pouquinho daqueles famosos três acordes, né? E vai ajudar aí a vocês que estão começando a expandir os vocabulários de desenhos, de shapes, de acordes, né? A treinar aí, tá legal? Então, bom, vou tocar. Aqui o tema para vocês, parte por parte, bem lento, né? Tem uma introduçãozinha típica do blues que eu vou sugerir, que é essa aqui, ó. Tá? Aí entra o tema.